haver uma grande contradição de António Costa. António Costa e Pedro Marques andaram a dizer que não havia cortes nenhuns e ontem António Costa diz que afinal há um corte de 7%. Sempre dissemos que para Portugal o que está previsto é um corte de 7% nos fundos de coleção. Pedro Marques até calúnias usou. Disse que nós dizíamos falsidades, que eram mentiras. Mas ontem António Costa veio dizer que vai fazer tudo o que está ao seu alcance para reverter o corte de 7%. Ele próprio desdiz e desmente o seu cabeça de lista. Aliás, por isso é que ele se o esconde e António Costa aparece todos os dias. Agora até já vem para os cartazes. Já é o cabeça de lista, passou a ser virtual.